Dinheiro abençoado, que vem de lugares que a gente nem imagina e nos abençoa quando a gente mais precisa. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. E sou uma pessoa grata por ter você em minha vida. Dinheiro abençoado, que vem de lugares que a gente nem imagina e nos abençoa quando a gente mais precisa. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por ter você em minha vida. Dinheiro abençoado, que vem de lugares que a gente nem imagina e nos abençoa quando a gente mais precisa. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por ter você em minha vida. Dinheiro abençoado, que vem de lugares que a gente nem imagina e nos abençoa quando a gente mais precisa. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por ter você em minha vida. Dinheiro abençoado, que vem de lugares que a gente nem imagina e nos abençoa quando a gente mais precisa. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por ter você em minha vida. Dinheiro abençoado, que vem de lugares que a gente nem imagina e nos abençoa quando a gente mais precisa. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por ter você em minha vida.
Thank you.